Vocabulário familiar. Família. Homem. Mulher. Pai. Mãe. Filho. Irmã. Irmão. Vovô. Vovó. Neto. Neta. Tio. Tia. Primo. Prima. Sobrinho. Sobrinha. Sogro. Sogra. Genro. Nora. Cunhado. Cunhada. Geração. Solteiro. Casado. Companheiro. Viúvo. Amigado. Separado. Divorciado. Vocabulário escolar. Escola. Diretor. Professor. Aluno. Amigo. Estudo. Entender. Ensinar. Ensinar-me. Prova. Leitura. Leitura labial. Soletrar. Soletrar digitalmente. Sala de aula. Quadro negro. Borracha. Lapiseira. Caneta. Lápis. Cores. Caderno. Livro. Cultura. Banheiro.
lixo, vocabulário, alimentação, frutas e bebidas. Alimentos: açúcar, sal, arroz, macarrão, feijão, carne, peixe, frango, ovo, cebola, cenoura, tomate, azeitona, milho, couve-flor, couve, batata, alface, chuchu, repolho, azeite, manteiga, queijo, pão, bolo, biscoito, bolacha, chocolate, sorvete, frutas, banana, melão, caju, pera, jabuticaba, coco, limão, jaca, mamão, abacate, manga, café, leite, chá, uísque, coca, vinho, guaraná, cerveja, sinais para cores e tonalidades: azul, vermelho, amarelo, verde, laranja, marrom, cinza,
preto, branco, bege, vinho, violeta, rosa, roxo, escuro, claro, vestuário, casaco, camisa, calça, bermuda, saia, sutiã, chinelo, sapato, tênis, calcinha, boné, meia, gravata, bolsa, animais, cachorro, gato, coelho, cavalo, burro, rato, carneiro, porco, bode, boi, vaca, tartaruga, sapo. Meios de transporte: bicicleta, motocicleta, carroça, van, carro, táxi, trem, caminhão, barco a remo, navio, barco, canoa, barco à vela, avião, helicóptero, foguete,